Thank you.
na plataforma 4 não prestará serviços. Thank you.
tem espaços adaptados, esses dispositivos para um embarque mais seguro. Thank you.
been over 6 years old, I won't pay for a ticket. Thank you.
podem embarcar nas primeiras portas no primeiro carro. Se já tem espaço para embarcar, os setores físicos para embarque para o primeiro.
Vem, vaca.